Olá pessoal, tudo jóia? Hoje eu vim aqui para falar para vocês uma das perguntas que eu mais recebo aqui nos meus e-mails é: eu quero começar a importar. E agora? Eu sei que eu quero, faz alguma coisa para mim. Me fala qual produto que eu tenho que importar, o que que eu tenho que fazer, me fala o que que eu tenho que fazer para começar a ganhar dinheiro. Eu sempre respondo o seguinte: olha, a gente não escolhe o produto para você, porque apenas a pessoa que sabe identificar aqueles produtos ou aquele ramo de produtos que pode dar dinheiro para ela. Mas antes disso, vamos lá recapitulando todo esse processo aí até você chegar e falar que realmente você deseja importar. Primeiramente, por que você quer importar? Porque você vê a possibilidade de ganhar dinheiro que hoje você ou não está ganhando ou tem o desejo de ganhar, e que você vislumbra que uma das formas de ganhar isso é através de uma importação. E claro que tem muitas histórias de pessoas que trouxeram produtos importados e vendem muito. Além disso, você olha aí no mercado e tem muitos produtos que são da China, né, inclusive, e que você vê que as pessoas gostam de consumir, vendem muito. Então você pensa e para: poxa, eu também quero vender esse produto, eu tenho potencial para vender isso, eu também quero ganhar esse dinheiro. Legal. Agora vamos lá. Primeiro, não existe mágica em nenhum negócio. Tudo precisa de muito trabalho, muito foco e muito profissionalismo, tá? O campo para você ser um amador está cada vez restrito. Por quê? Você tem que ter, desde um produto legal, embalagem legal, site legal, você tem que ter tudo em primeira linha para você conseguir viabilizar os seus projetos. E aqui a gente fala de projetos em todos os campos. Não faça de qualquer jeito um projeto que você tem que ser profissional nisso. Não adianta mais fazer isso, as coisas não dão certo se você toca como amadorismo. Então você tem que sim tentar profissionalizar o máximo, ou seja, ser um especialista no que você faz. Eu, depois de mais de 20 anos aí, quase, né, da minha experiência profissional, sendo 20 com China, eu hoje auxilio empresas que desejam importar da China. E muitas vezes eu falo: não é esse o momento que você tem que começar a importar, ou aguarde um momento, ou esse ramo que você está buscando não compensa importar. Mesmo que isso, à primeira vista, não seja o prioritário para mim. Mas o que a gente mais procura é que seja viável para o cliente e que ele faça muito dinheiro com isso. Mas para isso, a gente tem que enumerar alguns fatores para você conseguir, primeiro, ver um plano de negócios e depois decidir por não ou sim. Muito importante, empreender hoje você não tem garantia de lucro. Você quer garantia? Você compra um imóvel, você coloca em algum banco, em algum local seguro, ou você coloca em um investimento que não tenha riscos. Então você sempre tem que ter isso na sua cabeça: negócios envolvem riscos, tá? Então não dá para você dar certeza de absolutamente nada, ainda mais se tratando de um país como o Brasil, onde há uma insegurança geral, beleza? Então vamos lá. Primeiramente, negócios podem sim não dar certo. O grande arranjo é você conseguir ter a máxima segurança possível, saber dimensionar os riscos e fazer com que eles fiquem os menores possíveis, tudo bem? Então você vê, fala: eu quero importar, e agora? O que eu tenho que fazer? Você tem que fazer, mesmo que uma estrutura pequena, você tem que colocar na sua cabeça alguns pontos interessantes. Primeiro, não sei o que eu vou importar, então estude o ramo que você quer importar, veja o nicho. Mercado Livre fala quais são os ramos que estão sendo mais comprados, ou você já entende de determinado produto, você pode ser um especialista nesse produto, muito mais do que eu, inclusive. Você tem que definir em qual ramo que você vai atuar. Segundo, você tem que verificar se esse produto ele é viável para importar ou viável para produzir ou comprar no Brasil. De que forma? Olha os produtos, veja de onde que eles são. Se é importado, ok, alguém já trouxe ele. Segundo, veja o preço de custo nele. Depois veja o preço de custo lá na China. Você pode ter por base, olha lá no Alibaba, pegou um produto, multiplica por 2, que é uma regra, vamos dizer assim, meio que geral para importação, custa $1 na China, chega no Brasil com os impostos e tudo mais por 2. 2 e
pode ser um pouco menos, um pouco mais, beleza? Você olha isso e vê por quanto que isso vai chegar no seu comércio, no seu varejo. Aí você tem que fazer uma prospecção de qual que vai ser a sua venda mensal daquele produto, de qual que é o investimento que você vai precisar para começar a importar. Por quê? Hoje, para começar a importar, você pode fazer a importação formal, que tem radar, tem Siscomex, que você pode até ver nos vídeos que a gente vai até deixar aqui o izinho aqui em cima, para você ver o que, que você pode começar a procurar os seus nichos de produtos, beleza? Então você tem que verificar se aqueles custos que são caros hoje em dia compensa para você fazer essa importação, tá? Porque só de despesas você tem um custo elevado. Aí muitas pessoas chegam para mim, eu quero comprar 40 desse. Gente, 40, dependendo de um item pequeno, não é quantidade para importar. Um fornecedor não vai querer te atender apenas com 40. E outra, o preço unitário seu, quando chegar ao Brasil, ele vai ficar alto, vai inviabilizar. Claro que quando a gente fala de maior quantidade de compra, menor custo, ela é verdadeira. Da mesma forma que menor quantidade, o custo do fornecedor aumenta. Essa é uma regra simples em qualquer lugar do mundo. É diferente eu chegar na China e falar eu quero 40 cadeiras, ou eu chegar na China e falar eu quero 1.000 cadeiras. O preço com certeza vai ser diferente. Então, primeiro, você tem que ver qual que é o potencial de venda daquele produto. Se você não tem aquele valor de investimento, você pode apresentar para outras pessoas, parceiros, pode pegar um financiamento no Finimpe, num banco, por exemplo, e você vai fazer assim, uma projeção de vendas daquele produto com aquele preço que você acredita que você consegue vender. Dessa forma, você consegue colocar o capital investido, tá? Qual que é o prazo de pagamento desse capital, qual que é a venda mensal projetada no decorrer dos meses e qual que é o lucro, tirando o preço de venda, impostos e despesas que você tem com o preço de custo que você pagou. Dessa forma, você tem um plano, sim, uma projeção que você consegue viabilizar isso ou não. Então, eu compro no Brasil por 10, eu vou comprar da China por 9. Compensa? Provavelmente não. É muita confusão, é muito trabalho, é muita demora, é muita chance de que você pode ser a oscilação do dólar, pode ser alguma peça que pode ter vindo com defeito do fornecedor, demora para chegar aos produtos. Ou seja, tem muitos fatores que a gente sempre fala, esse produto tem que ter pelo menos 30% abaixo do valor que você está comprando do Brasil para você conseguir importar, para ser viável para você. Então, você começa a fazer um plano de negócio na sua cabeça e você começa a enxergar qual que é o potencial de lucro daquele negócio. Depois disso, você tem que pensar se você vai personalizar, se você vai colocar sua marca própria, o que, que você vai fazer, quais são os atributos que aquele produto tem para você conseguir diferenciar dessa massa do mercado que tem aí. Por quê? Você não tem que ficar concorrendo com todos os nichos, todos os fornecedores. Você pode ter atributos diferentes. E aí está o seu talento em procurar um atributo diferente ou outra qualidade que o seu concorrente não tenha para você sanar a dor daquele cliente que você pode sim estar visualizando assim. Dessa forma, você consegue ter um começo de um pensamento, de um projeto de negócio, para aí sim você prospectar fornecedor na China, controle de qualidade e tudo mais. Essa parte a gente pode te auxiliar fazendo o trabalho na China, e se você precisar de auxílio também para fazer esse processo de desembaraço no Brasil, a gente auxilia você também. Então é muito importante o conceito do negócio antes do querer ou desquerer ou não querer, né? Porque há muitos fatores que você tem que levar em consideração. Então não é simplesmente acordar, bom dia, eu quero importar, agora eu sou importador. Não. Você tem que sim fazer um projeto, um plano de negócios, olhar os números, olhar por quanto que fica esse projeto, em quanto tempo que vai te retornar o seu capital, para você ter sim mais segurança. Problemas podem ter no decorrer do caminho, pode dar muito certo também, mas você tem que ter a visualização do seu projeto por inteiro. Se você gostou desse vídeo, gosta desse canal aqui, compartilhe com os amigos que você acha que vão gostar também. Dá um like aqui, por favor, nesse vídeo aqui. Siga nosso canal aqui, nossas outras mídias sociais. A gente sempre está postando aqui tanto conteúdo de importação quanto conteúdo de negócios. Até a próxima. E é isso aí.